Maravilha, senhoras e senhores, estamos chegando aqui na transmissão pela Play Brasil YouTube, galera também do Facebook. Estamos ao vivo aqui, diretamente do estúdio em Londres, Reino Unido, para o mundo. Muito obrigado pela sua audiência, muito obrigado pelo seu carinho, pela sua atenção, pela sua participação. Estamos no nosso ensaio aqui do programa Tal Que Fala, que vai ao ar na Rádio Play Brasil todos os sábados. Atenção aí, ó, sábados às 4 horas, horário de Londres, tá? 4 horas da tarde, você pode conferir lá no aplicativo, né? Você tem que baixar o aplicativo, claro. Inclusive, produção, coloca aqui embaixo aí, ó. Tá aqui, ó, passando o aplicativo da Rádio Play Brasil, tá? Você pode conferir, pode baixar, pode escutar a nossa programação maravilhosa. E o programa Tal Que Fala, todos os sábados às 4 horas da tarde, aqui na Rádio Play Brasil. Hoje, o nosso ensaio tem um convidado especialíssimo, gente boa pra caramba, um cara sensacional, marcou história em Portugal. Ele foi o cara mais cara de pau que eu já vi na minha vida em Portugal. Portugueses, muitos já escutaram ele, brasileiros também já escutaram ele. Senhoras e senhores, aqui do meu lado, meu querido Marcos Saguena, o Japa! Alô, Japa! Que maravilha, meu querido! O cara que nunca está sozinho! Grande Japa, Marcos Saguena, mais uma vez a gente se encontrando aqui em terras lusitanas, também aqui ao lado do Rei Charles, você marcando presença aqui comigo, meu querido. Agora você está perambulando pelo Reino Unido, olha só, você está ficando muito... Você está virando uma pessoa nobre, né? Daqui a pouco vai chique, virar... né? Nós estamos com dinheiro, né, o Japa? Quando a gente tem dinheiro na vida, aí a gente tem que estar com saltos maiores, não é verdade? Tá certo. Tem que ser, né, Japa? É. Exatamente. Tá sobrando aqui, velho. Aqui tá faltando. Traz um pouco pra cá. Manda os euros pra cá que a gente tá precisando aqui, viu? Que coisa, gente. Ó, eu sempre me alegro aí com o Japa, né, cara? O Marcão tem uma história na TV, na rádio, no humor no Brasil. E ele sempre simpático, sempre, desde de outras rádios que a gente participou, né? Também aí cedendo vários conteúdos maravilhosos, as chamadas pegadinhas do Marcos Saguena, que já são vários formatos de pegadinhas que ele tem. O conteúdo, o vasto conteúdo de Marcos Saguena no humor é sensacional e a gente vai conhecer um pouquinho da história dele. Ô Marcos, você passou ali pelas grandes da TV, do rádio, direção, redação, atuação. Cara, dá um livro isso aí, ô Marcos. Você sabe que eu já pensei, né? Inclusive, estou com um projeto esse ano. Eu tenho uma parceria aí com o Fernando Vítolo, que ele é um grande fuscador da comunicação. Por que que eu falo fuscador? É um cara que está conectado aí com grandes profissionais da comunicação e ele lança livros, lança projetos, workshops e tal. E a gente está, inclusive, já alinhando alguma coisa nesse sentido. Né? Eu não falo que, assim, que eu vou fazer um livro para me gabar, sabe? Mas eu acho que assim, a gente, com tantos conhecimentos que eu tive ao longo de 34 anos de carreira, eu me sinto na obrigação, Andrezinho, de passar isso para as pessoas que estão entrando agora nos meios de comunicação, que quer ser um profissional de comunicação, e que existe todo um embasamento para isso, né? Não foi por acaso que as coisas aconteceram para mim. Eu acho que a gente teve que asfaltar muita coisa para poder chegar até onde a gente está hoje. E com esse projeto, pode ser até de um livro ou palestra, eu ainda não sei, eu quero levar esses conhecimentos, o que eu aprendi, as pessoas que estão agora, que já começaram a trabalhar em rádio, em televisão, em podcasts, inclusive, porque podcast agora tá super em alta,
e eu quero mostrar um pouco do que eu sei, do que eu posso, dos macetes de produção, sabe? Que isso é legal a gente colocar também, né? Que nada foi por acaso, né? Então, muita coisa que você ouvia na Jovem Pan, no Pânico, tinha uma produção por trás, que as pessoas falaram, programa bagunçado, zoeira, só zoeira. Mas tudo que tem zoeira, mas que é produzido, isso vai render audiência, vai render prestígio e você rende uma marca, né? O Pânico foi uma marca, né, Andrezinho? Mas muito poucas de pessoas têm essa ideia do trabalho que dá o resultado final, né? O resultado final, ele é produto de muitas horas, às vezes muitos dias, muitas noites perdidas para você ter aquele produto final ali que às vezes não cai no gosto do público. É, fica uma coisa meio frustrada assim, não é, Marcos? É, você tem que ir experimentando, ver aquilo que vai dar certo e tal. E, às vezes, o que a gente não espera é o que dá certo, sabe? Vai no por acaso, de repente, no começo. Mas depois você profissionaliza esse por acaso. Por exemplo, o repórter surdo, né? O por acaso, que eu estava entrevistando uma senhora na rua e ela começou, hã? Qual o seu nome? O que é? Eu não entendi. Aí eu repetia para ela, eu falei, poxa... E ficou engraçado aquilo, ela fazendo isso. Isso já no pânico. Falei, e se eu fizesse o contrário, imaginei? E se eu fizesse o repórter sendo surdo e não a pessoa, né? E aí acabou dando super certo esse lance de fazer o repórter surdo. Cara, e deu muito certo, não só isso, como também a figura caricata de você ali com aqueles fones de ouvido gigantes, né? Ô, professor, tenta buscar aí esse material aí pra gente colocar. E aquilo surtiu um efeito gigantesco, porque, pô, o cara tá lá com um fone de ouvido entrevistando, não vai ouvir a pessoa. aí ficou caracterizado esse repórter surdo, que não ficou só no rádio, né? Foi pra TV também, né, ô Japa? Começou no rádio, né? Com os clássicos trotes que a gente fazia para Portugal, e depois isso foi para televisão. Aí tive que me adaptar, colocar o fone de ouvido, colocar um óculos, você colocar um figurino, né, dentro, para aumentar mesmo o personagem pro vídeo. E super funcionou, porque o Carlos Caramujo, ele, até o Carioca fala, no podcast, né, que assim foi o que abriu as portas para o Pânico na TV, porque até então não tínhamos um personagem que fazia externa, né? Então tudo ficou assim. O Carlos Caramujo, ele foi assim um start do Pânico na TV, porque a ideia era eu fazer a externa, né? E complementar com as entrevistas no estúdio, né, com os entrevistados e tal. E aí depois começou a render as externas junto com o repórter Vesco, junto com o Silvio, né? Tá aí a foto aí. Foi aí que começou o próprio Pânico na TV com as externas, né? Mas assim, eu acabei dando pontapé inicial disso aí, né? Então foi uma puta responsabilidade, né, cara? E você tem saudade, ô Japa? Você tem saudade dessa época aí, cara? Ah, gente, assim, eu sou bem saudosista, né? Assim, por todos os lugares onde eu passei, desde a época da Rádio Cidade, Metropolitana, Transcontinental, enfim, várias rádios que eu passei, eu tenho sempre boas lembranças, boas memórias, porque assim, por mais que existam alguns perrengues que a gente passa, mas também a gente passa momentos divertidíssimos, momentos que a gente tem um privilégio. Por exemplo, na Rádio Cidade eu fui no show do Michael Jackson, eu fui no show da Madonna, sabe? Então isso não tem preço que pague isso, né? Então, na Jovem Pan eu entrevistei Jota Quest, Skank, Paralamas, Capital, internacionais como Shakira, Van Damme. Então,
são coisas que não tem preço isso, sabe? Então é bacana a gente recordar, saber que a gente viveu esses momentos e ainda estou aqui com muita lenha para queimar, né? Exatamente, exatamente. E sobre essa lenha aí também tivemos grande participação de Marcos Arena, né? Nas pegadinhas para Portugal. Quem fazia as pegadinhas era esse cara aqui, ó. Marcos Arena. Fez sucesso aqui. Muitos portugueses ouviam lá as pegadinhas. Muitos portugueses, né, Marcos? Tô falando mentira? É verdade. Os apanhados, né, que eles falam. Os apanhados no português de Portugal, né? A pegadinha, para quem não sabe, português de Portugal, é os apanhados. E você recebia muita mensagem do pessoal de Portugal, ou Marcos? Você sabe que tá acontecendo um fenômeno agora chamado TikTok. Já ouviu falar desse aplicativo, TikTok? TikTok? Não. Isso quase não. Aí é um fenômeno. Por quê? Você migrou para lá? Olha só como é que as coisas acontecem por acaso, viu, Andrezinho? Ah. Eu recebi um comentário, uma menção no TikTok. Até então, eu estava no TikTok, mas largado. Deixei jogado lá o TikTok, só entrei por entrar mesmo. E aí recebi uma menção de um comentário, falando, olha, Marcos Arena, o seu trote que você fez lá para o Porto está bombando aqui. Eu vi esse comentário, eu entrei e a pessoa tinha colocado, um português, ele tinha colocado o trote que eu fiz para o clube, Futebol Clube Porto, e já estava com 6 milhões, cara, de acesso. Eu falei, caraca, meu, olha só. Aí isso me deu um insight, falei, pô, então, já que está dando certo isso, eu acho que eu vou colocar esse conteúdo no TikTok. Você acredita, meu, que eu, dos meus 8 mil seguidores, hoje estou com 40 mil seguidores só com esses trotes para Portugal? E outra coisa, 20% do público que consome isso são os portugueses que mandam mensagem para mim. Olha aí, ó. Eu tenho a experiência própria disso, porque a gente jogou lá na antiga, quando a gente estava na Rádio Tropical, a gente jogou isso. Era muito ouvido pelos portugueses no rádio, né? Não era pela transmissão digital. Mas os trotes para Portugal eram... Eu achava assim, ó... Sabe por quê, Max? Eu vou falar muito sincero para você. Eu falei assim, ó... Quando me apresentaram, eu falei assim... Puxa, mas como, cara, fazer piada com português vai ficar pé da vida com a gente, meu. O português vai chegar e vai querer saber quem é. Quem é essa figura aí? Pô, português agora é tudo burro. Cara, e aí o que que acontece? Eu fiquei meio receoso. Aí o César Casanova, vocês conhecem o César Casanova? Claro. Né? Casão, que era pra estar participando aqui, mas perdeu o celular. Fazer aqui, né? Perdeu o celular aí, roubaram. Não sei o que houve aí com o celular dele, né? Perdeu o celular. Bom, aí é o seguinte, ele falou assim, não, vamos colocar que vai cair bem. E não é que caiu bem, meu querido. Caiu, mas caiu maravilhosamente na rádio. Era uma das coisas mais esperadas, os trotes de Carlos Caramujo na Tropical FM bombaram naquela época, viu? Que na verdade, assim, eu não faço aquele humor de ofensa, sabe? É uma pegadinha, assim como aqui no Brasil. Tem as pegadinhas do Ivo Holanda e tal, enfim... É pra gente se divertir, sabe? Tem gente que leva muito a sério isso. Eu entendo também as pessoas que levam a sério. Muito chato, né, Marcão? Tá muito chato, na verdade. Mas quem que nunca fez um trote? Hein, Andrezinho, quando é criança? Quem que nunca... Sabe? É uma brincadeira de infância que a gente faz, enfim, e tal. Tem gente que não gosta, tudo bem, eu respeito. Mas a grande maioria gosta. E essas pessoas que gostam me motivam, sabe? Olha, o Marcos, existe um lado seu muito simpático, muito amigo, né? Que eu não conhecia, vinha conhecer agora, né? Mas uma pessoa da Rádio Play Brasil, ela sabe desse seu lado bastante amigável, trabalhou com você também, a minha querida Simone Rigotti, que está aqui junto com a gente. Alô, Simone! Olá, queridos, tudo bem?
Simone, olha que surpresa! Tá dirigindo, né, Simone? Tô dirigindo, tô vindo de um compromisso, tava gravando, fazendo um trabalho. Olha pra frente aí. Bom, olhando pra frente e pro lado, tava fazendo um trabalho ali de gravação de uns vídeos, e agora vindo pra casa, eu falei, meu Deus, tem que entrar, porque se o Japa vai estar lá, eu tenho que fazer parte. Tudo bem, querido? Nossa, que surpresa! Você está andando por que rua? Onde que você está, Simone? Eu estou em Florianópolis, estou aqui na Beira-Mar Norte, aqui em Florianópolis. Olha, eita, que legal, que bacana. Eu estive aí perto no mês passado. Eu fui até... Caramba, como vou lembrar o nome da praia agora? Fiz um show aí perto. Poxa, praia não veio me ver, hein, Boroco? Itapema. Boroco, ah, como é que é o negócio aí, Boroco? Boroco é para os íntimos. Como é que é essa? Essa eu não conheci, hein? Boroco. Que história é essa aí, Japa? É o meu apelido na rádio cidade. Boroco, da puta. Mas é o quê? Na época que foi montar um departamento humorístico na rádio, né? Ah. E aí, acho que ele colocou no jornal alguma coisa assim, né, Boroco? Foi. Na época. E aí, não tinha rede social ainda, não tinha internet ainda, Andrezinho. E aí, colocou no jornal, e aí montou um departamento de humorístico, daí foi, era você e era o... O Castilho, o Rogério Castilho. Exatamente. Ele era o Boroco. E você era o Boroco. É. Ele era Boroco. O Boroco e eu fiquei sendo o Boroco. Tá certo, Boroco. É o novo sobrenome aí do Japa. Ô, Simone, ele era amigável, gente boa, mesmo simpático aí. Pode contar, pode abrir o véu aí. Manda os podres aí, Simone. Nossa, o Boroco e o Castilho, eles faziam piada o tempo todo. O tempo todo, eles eram os espuletas da rádio, eles chegavam bagunçando, eles faziam piada, eles zoavam a gente. E eles faziam... um programa, como é que era o nome do programa mesmo, Boroco, que vocês faziam na rádio? Telefone Pirata. Exatamente, eles ligavam para as pessoas, Andrezinho, para passar trote nas pessoas. E aí, meu Deus, e era no começo, então as pessoas não sabiam, né? Tipo assim, não tinha isso no rádio. Isso foi uma novidade no rádio, não é mesmo, Boroco? Então, foi na mesma época que a Pan começou a soltar o Boi na Linha. Aí o Enio falou, vamos fazer o Telefone Pirata, nessa mesma pegada. Né? E foi, deu super certo, foi muito legal. Simone, é o seguinte, ele não aprontou só lá, não. Ele aprontou aqui também em Portugal, viu? Ele aprontou aqui em Portugal e olha, vou falar uma coisa pra você. Vou dizer uma coisa com muita sinceridade. Está aí no ouvido dos portugueses. Os portugueses adoram o Japa. Olha só uma das pegadinhas que ele tem no TikTok. Já segue a galera aí da Rádio Play Brasil. Segue o Japa lá no TikTok. Confira aí. A linha cruzada, pegadinha, o trote em Portugal com o Japa. Ligou pra onde? Deixa eu ver aqui. Pizzaria, essa daqui, Japa, você ligou pra pizzaria? Telepizza, mas não pra pedir pizza na administração. Vamos conferir aqui na Play Brasil, vai aí, joga! Telepizza, boa tarde, está falando com Gabriel, em posso ser útil? Quem está falando? Gabriel Meirelles. Hein? Gabriel Meirelles. Daniel. Não, Gabriel. Daniel, eu queria fazer uma encomenda de uma pizza. Não é para aqui que se fazem encomendas. Oferendas? Nós, aqui, não efetuamos encomendas, não levamos pizzas a casa. Aí é o quê? A sede da Telepizza em Portugal. Então vocês entregam pizza? É, mas é a sede. Oi? Já percebeu? Telepizza. Telepizza é para... encomendas por telefone. No Brasil é assim que funciona. Mas não é. Isto aqui é os escritórios. Escritórios. Oi? São os escritórios. Dormitórios. Não é dormitórios, é escritórios. Mictórios. Não. Mas vocês preparam a pizza? Não fazemos. Hein? Nós não fazemos encomendas. Vocês fazem merendas?
Não, nós não fazemos nada. Hein? Olha, meu caro senhor, ouça aquilo que eu tenho para lhe dizer. Isto fala dos escritórios da Telepizza em Portugal. Já percebeu? Como assim você já recebeu? Eu não recebi porque você não me mandou. Nem vou mandar. Hein? Eu não vou mandar nada. Mas hein? Posso mandar uma coisa que não tenho. Hã? Tô. Eu queria fazer uma encomenda de uma pizza. Olha, aqui não há encomendas, porque aqui é um escritório. Onde é que o senhor mora? Demora? Não. Quanto tempo? O senhor mora aonde? Para onde? O senhor vai dizer onde é que é a sua casa. É que assim eu digo o número da loja onde o senhor pode encomendar. Eu liguei para a Telepizza, onde mas, entrega pizza. Mas aqui é escritório, é oficina, é escritório. Não é há pizza aqui. Hein? Diga-me lá a sua morada. A sua morada, onde é que o senhor mora? Qual Minha é namorada está no Brasil. Não, a sua casa, não é a sua namorada, a sua casa. Hein? Aqui em Portugal, onde é que o senhor mora? Não sei por que tanta conversa. Eu quero apenas uma pizza, que eu tá estou bem, com fome. Se eu não me disser onde mora, eu não posso dar a pizza, está a perceber? Onde é que é para entregar a pizza? Aonde? Na ponte? Não é na ponte, é onde? Hein? Aqui é o escritório, é onde as pessoas têm computadores. Tem o quê? Tem computadores, não sabe o que é computador? No Brasil o nome é o mesmo. A senhora tem o computador para anotar o pedido, então? Não, eu não tenho aqui pizzas, já lhe expliquei. O senhor quer entender que aqui não há pizzas? Oi? Eu vou lhe dar outro número de telefone. Estou com fome, isso? Com licença. Telepizza, boa tarde, fala Liliana. Com quem estou falando? Com a Liliana. Mariana? Liliana. Eu queria fazer uma encomenda. Sensacional, né? Ô, Japa, você vou te contar, hein? É brincadeira, bicho. Olha, tem que ter... Olha, são pacientes. Agora, uma coisa você não pode negar, né, Japa? Os portugueses são muito pacientes. Hã? Eu desligaria na cara. Se você se morre. Simone, pô... Olha, eu não sei, nunca aconteceu comigo, nunca aconteceu, não sei qual seria a minha reação. Você fez essa pegadinha em que lugar, ô Japa? Foi no Pânico, foi em outra rádio, onde é que foi? Não, isso aí foi no Pânico, foi bem no comecinho mesmo. No rádio, né? No rádio, foi no rádio. E aí a gente fez uma série de ligações, estava dando certo, né? E é legal, né? O sotaque do português, eu acho muito bacana, né? Tem um quê, assim, tem um charme, assim, eu acho legal. E você já chegou a encontrar essa galera que você troteou? Você já chegou a conversar? Pô, eu sou aquela pessoa que você ligou lá. Já teve essa oportunidade? Não, mas assim, eu já tive humoristas portugueses que vieram aqui para o Brasil e eu falava, eu ligava lá para Portugal fazendo os trotes e os caras assim, não acredito, é você que fazia isso e tal. Então, já tinha uma repercussão assim por parte dos humoristas lá, eles já me conheciam, né? Mas não, fisicamente não sabia que era eu. Então, eles ficavam assustados. Ah, então era você que fazia, você que era o tal do brasileiro que fazia os trotes, que legal, que bacana e tal. Eu fui muito, receptivo, assim. Muito bom, muito bom. Simone, já fica ligada ainda nos próximos trotes aí, viu? Ó, lembrei que eles tinham um quadro que ele e o Rogério faziam lá na cidade. Vamos ver se ele se lembra. Chamava Lobotomia. Você lembra, Japa? Lembro. Lobotomia. Como é que era? Nossa, agora eu não lembro da. Eu não lembro especificamente do texto, assim, mas eram quadros muito, muito curtinhos, assim, acho que eram meio que umas piadas, só que eram piadas representadas, né? Que a gente colocava com trilha, com efeitos. Era muito bacana, era muito legal. Depois, a partir daí, comecei a criar outros quadros também. Lá na Rádio Cidade, tinha o Você Decifra, né, que era... Você Decifra. Que então
eram perguntas e o ouvinte tinha que adivinhar o que, que era. Era um quiz, na verdade, né, Simone? E tinha também, que mais? Tinha perguntas idiotas, respostas cretinas também. E eram quanto tempo de Rádio Cidade, Buroco? Foi de 93 a 97, 4 anos. E eram vocês dois e tinha mais um outro humorista também que fazia parte, né? Não, na Rádio Cidade, depois que o Rogério saiu, ficou só não. Eu lá como... Não, como quando vocês entraram eram três, né? Eram vocês dois e tinha mais um outro, Marcos, alguma coisa assim. Eu, o Rogério e a Célia, a Celinha, lembra a Celinha? Ah, lembro. Aham. Uhum. Ah, então era, tá. Eram nós três, ela veio de Curitiba, eu acho que o Enio conheceu ela lá de Curitiba, que o Enio estava vindo de Curitiba, né, que era o nosso coordenador, que hoje está na massa, né, Simone? A Celinha está na massa também. Ah, tá também? Também. Uhum. Olha só, que legal, né? O Marcos! É um baita coordenador, né? Baita Marcos, coordenador. A galera está colocando aqui Japa do Pânico, você não se incomoda de ser chamado de Japa do Pânico, não, né? Não, de forma nenhuma. Eu acho que se fosse ex-BBB, talvez. Ó, senhoras e senhores, nós estamos recebendo aqui o Marcos Aguena, né? O conhecido Japa do Pânico, mas o cara que está aí com vários projetos também aí, tem uma história na TV, no rádio. Estamos aqui ao vivo com ele. Anota o TikTok dele aqui embaixo, ó. Tá aí, ó, Marcos Aguena, tá? Procura lá no TikTok, ouça as pegadinhas, não é só pra Portugal, tem vários trotes, tem várias pegadinhas. Eu já fiz um tour lá no TikTok do Marcão. E é o seguinte, Marcos, vou tocar umas músicas aqui, já a gente volta, tá bem? E quero saber o seguinte do Marcos, eu quero saber o seguinte com o respaldo da minha querida Simone Rigotti. Eu quero saber de você... Sim. Como está o humor, como está a comédia no nosso Brasil polarizado hoje em dia? Já, com Marcos Aguena respondendo como é que tá. Tá chato, não tá? O que que tá acontecendo? É um minutinho, já voltamos aqui na Rádio Play Brasil. Vamos lá! Senhoras e senhores, estamos de volta aqui na Rádio Play Brasil, nesse sabadão, 4 horas da tarde. A galera também confere no YouTube e também no Facebook, nossa edição aí, nosso ensaio do programa Tal Que Fala. Hoje, recebendo o meu querido Marcos Aguena, o grande Japa do Pânico, o cara da pegadinha, o Carlos Caramujo. Enfim, são vários personagens que fazem parte dessa história. E eu acho que dá um livro. Vamos ver se a gente consegue instigar Marcos Aguena a publicar um livro sobre humor no Brasil. Bom, meu querido Marcos, é o seguinte. O que a gente mais ouve falar no Brasil, principalmente a gente que tá aqui fora, né? Que o Brasil tá chato de fazer humor. E eu pergunto para você, tá chato de fazer humor hoje no Brasil? Eu acho que tá chato,
porque assim, as pessoas estão levando o humor a sério. Humor é humor, gente, sabe? E se é um comediante, um humorista que está fazendo humor, está fazendo uma piada. E assim, o que acontece? Então, tem gente, por exemplo, que grava um humorista no teatro, em um bar, e joga isso para uma internet, faz um recorte disso e joga para a internet. É claro que o humorista ele acaba sendo cancelado, porque a pessoa já vai com uma má intenção em cima de um tema tal, e não é todo mundo que consegue perceber que é um humorista que falou ou que é uma piada, sabe? Então, assim, tá bem complicado mesmo fazer humor, e a gente toma o máximo cuidado, assim. Eu particularmente, eu sempre tomei cuidado em relação ao humor, né? O meu texto, assim, é um texto mais leve, não tem censura o meu show, né? Então, é mais tranquilo, mas tem muitos humoristas aí que estão rebolando para conseguir um espaço, né? E assim, eu sinto que cada vez mais as coisas estão apertando para isso. Então a gente tem que saber se adaptar às novas condições, aos novos meios que, enfim, né, estão vindo aí. Mas você acha também que às vezes passa do limite? Então, essa coisa que se fala sempre sobre limite do humor, eu acredito que cada humorista, cada profissional sabe o seu limite, né? Então, eu conheço o meu limite, eu sei até onde eu posso chegar. Acho que você tem que ter aí uma autocensura, né? Vamos dizer assim, até onde você pode ir, né? O humor, de qualquer forma, ele é uma transgressão. O humor sempre teve essa função de transgredir para chamar a atenção. Né? Sempre foi uma crítica ao governo, à sociedade, aos costumes, à cultura, tal. Sempre vai ser isso. Então, só que tem pessoas, é claro, que colocam um pouco mais de tinta nisso. E assim, e cada um sabe aonde que o calo dói. Né? Então, assim, hoje eu não quero levar processo, porque não tem condições de pagar também, não. Olha aí, ó. Né? E aí, Simone? Eu acho que ele tá super certo, não tem que levar processo mesmo, porque aí a coisa fica complicada. Tem os humoristas que são do lado A, tem os humoristas que são do lado B, né? Devem ter até algum respaldo desses lados, né? Para colocar mais linha na fogueira. Tem uns que se arriscam, mas eu acho que o humorista mesmo, ele tem que tirar sarro daquilo que é engraçado, seja lado A ou lado B, né? Então, é isso aí. Exatamente. É a função do humorista, é essa. Eu vejo também que quando a gente promoveu agora, há pouco tempo aí, Rodrigo Marques aqui em Londres, foi bem legal, e ele tem um jeito de fazer humor, né, sem papas na língua, manda ver mesmo. Inclusive, o show dele foi engraçado. Deixa eu contar pra vocês, foi engraçado. O produtor vai me matar, mas... Vê se eu conto, tem problema. Porque é o seguinte, em Londres, as regras são muito rígidas para as coisas. Marcos, olha só, isso aí é babado, hein? Babado. Manda ver. E aí as coisas são muito rígidas. E aí teve o show do Rodrigo Marques aqui, né? E ele chegou um pouco atrasado pro show, né? E começou o show e tal. Faltando 15 minutos pro show, a organização do teatro mandou fechar tudo. Desligou o microfone, desligou tudo, desligou a luz, desligou todo mundo que tava lá, ficou meio perdido sem saber. Aí acenderam as luzes de emergência, todo mundo teve que sair do espaço ali, né? E o Rodrigo Marques estava assim, muito injuriado com isso. E aí, sabe o que ele fez? Ele falou o seguinte, ó... Estava chovendo em Londres, coisa raríssima em Londres acontecer. Aí o que acontece? O Rodrigo falou assim, quer saber? Meu show tem que terminar. Pegou, subiu lá no banco, na parte da rua, debaixo da chuva, e terminou o show dele pra galera. E a galera ficou ali, colocando o casaquinho na cabeça,
o chapéu de chuva, como fala em Portugal, o guarda-chuva ali e vira um show até o final. É, coisas que acontecem no bastidores, meu querido Max Aguena. Isso se chama profissionalismo, sabe? Pode acabar a luz, você acende um isqueiro, pode acabar pode queimar, dar um pau no microfone, você você solta o gogó, mas você tem que fazer. Eu acho que você tem que ser profissional nessa hora, sabe? Que a galera foi lá, pagou para te assistir. Eu não sei que seja um estádio, uma coisa descomunal que você não, que a pessoa não vai conseguir te ouvir lá da última fileira. Aí tudo bem, você tem que cancelar. Mas a partir do momento que você reúne condições de fazer o show, vai lá, meu, sabe? A pessoa sai de casa para ir lá te ver, o mínimo que você tem que oferecer, você tem que oferecer o mínimo para ele. Né? Eu penso assim, dessa forma. Isso é uma questão de respeito, é uma questão de empatia. Mas já aconteceu esses perrengues com você, ô Marcos? Já aconteceu de, por exemplo, eu fazer show para 6 pessoas. Sabe? E aí? Então, o produtor falou, vamos cancelar? Olha, só tem 6 pessoas. Não vou cancelar. Essas 6 pessoas saíram de casa para me ver, então vou fazer o show. Era um dia que tava chovendo pra caramba, nossa, deu 500 mil coisas, assim, e mesmo assim tinha aquelas 6 pessoas. Falei, não, eu acho uma falta de consideração, vou fazer, eu fiz. Como se tivesse a casa lotada. Dever cumprido, né, meu querido? Sim, dever cumprido, claro, com certeza. Coisa aqui que acontece muito também nessa área nossa da comunicação. Bom, olha, senhoras e senhores, pegadinhas, trotes em Portugal também aqui na Rádio Play Brasil. E eu queria pedir pro Marcos se a gente pode passar na rádio as suas pegadinhas aqui na Rádio Play Brasil. Não sei se você autoriza ou não. Fica à vontade, Andrezinho. Pô, Andrezinho. Me casa a sua casa. Simone! Mas aí tá, a Simone Rigotti também tá no projeto da Rádio Play Brasil aqui junto com a gente, apresenta o Hora do Café, além dela ser empresária, dona de um grande café em Florianópolis, que você tem que ir lá no café dela, viu, Marcos? Vou chegar em Floripa, vai lá no café da Simone. Faltou uma comunicação aí, né? Caramba, devia ter... A última vez que a gente se viu, eu tava na Transcontinental ainda, você foi fazer uma visita lá, lembra? Faz uns... Verdade. Pandemia, né? Uns 4, 5 anos, sei lá. Por aí, verdade. Fazia muito tempo que a gente não se via. E aí ele, aqui, aqui a Simone, na Play Brasil, traz o Hora do Café, que é a mistura de música com café, né, Simone? Isso aí, sempre tem uma receitinha de café diferente, uma música brasileira, das 2 às 4, horário de Portugal e de Londres. Bom, ó, no próximo bloco eu vou falar um pouco sobre comunicação, sobre a nova comunicação, porque eu tô do lado aqui de 2 professores de comunicação, já vamos falar sobre isso. E por falar em comunicação, a próxima pegadinha trote do Marcos Aguena, ele ligou para uma rádio em Portugal. Ligou para lá e a gente tem aqui... Vamos conferir agora, trote, pegadinha em Portugal. Simone, se liga aí. Tá bom. Mas enfim, boa tarde. Quem fala? É Pedro Reis. Como? Quando quer falar, por favor? É o anúncio, estágio em jornalismo. Com quem eu poderia falar? Francisco Faria. Assessoria? Só se quiser, mas só que ele não está aqui neste momento. Oi? Só se quiser o telemóvel. Automóvel? Telemóvel. O telefone é esse? O dele não, mas eu dou-lhe. Do olho? 5. Oi? 5. Oi? 5. 8. Oi? 8. Oi? 8. 8. Vamos repetir. Pedir? Repetir. Não entendi. Quero o mail. Oi? Internet, computador. O endereço. Rádio, arroba. Hein? Arroba. Como se escreve? Arroba, é o arroba do internet, é um A, assim com uma volta por cima. Na piscina? Só um bocadinho, um minuto, tá? Oh,
Alô? O senhor é locutor? Sou. Qual a música que toca aí? Comercial, estrangeira. Brasileira? Não, também, mas mais inglesa e americana. Japonesa aí? Baiana? América, americana. Eu estou a falar com quem? É Carlos. Aqui é Pedro Reis. Oi? Pedro Reis. Você tem vinheta? Só um bocadinho, deixa-me ver se tenho aqui, tá? Oi? Mais FM. Tô. Parabéns, Alfredo. Pedro. Alfredo, parabéns. É Pedro. Muito bom. É, gostou? Muito boa a música. É? Alfredo. Eu não sou Alfredo. É Pedro, o meu nome. Você tem a música do Roberto Leal? Não, porque é estilo musical diferente. Por quilo? Estilo. Esquilo. Percebeu? Persegui. Ok. Você é muito gentil. Muito simpático, Alfredo. Pedro. Ok, muito obrigado. É Pedro. Que horas são aí, Pedro? 15h46. Até mais, Alfredo. Tchau, Pedro. Tchau. Tchau. Segue ele lá no TikTok, ouça as outras pegadinhas do Marcos Aguena. Bom, é o seguinte, vamos aqui para um rápido intervalo, já a gente volta com o último bloco e vamos saber aí sobre comunicação, dois grandes feras aqui do meu lado, tá bom? Tá aí o TikTok do meu querido Marcos Aguena. Daqui a pouquinho a gente volta, um minutinho, vamos lá. Gostoso pro pai. Senhoras e senhores, estamos de volta aqui na Rádio Play Brasil, Marcos Aguena, Simone Rigotti, eu diretamente de Londres, Reino Unido. Simone, agora Play Brasil no Reino Unido, bom demais, né, minha querida? Bom demais, Andrezinho, nós temos que fazer esse encontro aqui, ó, eu, você, o pessoal todo da rádio, entendeu? Você agora... já conhece aqui, Simone? Londres? É. Ah, eu já fui acho que umas 5 vezes para Londres. Eu adoro Londres. O que você achou? Eu adoro. Eu acho Londres super charmoso. Uma vez, eu tenho até uma história para contar. E uma vez, quase que a gente montou, eu e outros personagens aí que conheci, quase que montamos uma rádio brasileira em Londres. Olha aí, ó. Era uma rádio junto com o pessoal que era da África, que falava português, ia se chamar A Brasil, que era chamar África Brasil, sabe? Que legal! Mas, infelizmente, o projeto não vingou na época, mas quase que rolou uma rádio brasileira ali, viu? Olha aí, e você, Marcão, já conhece aqui Londres, meu querido? No máximo conheço Serra de Paranapiacaba. É. Que é a nossa Londres aqui do Brasil, lá.
Mas eu não conheço. Eu tenho muita vontade de conhecer. Paranapiacaba é uma graça, viu? Paranapiacaba é uma graça. Vale a pena conhecer, tá? E é isso mesmo. Lembra um pouquinho desse clima de Londres, né, Simone? Exatamente. Não, você vai nada lá, se compara. É uma estação de trem antiga, né? Fundada por ingleses. Mas nem chega perto. E não às três da perto, tarde, gente. André, todo dia às três da tarde, desce um fog, uma neblina na cidade, é sério mesmo. E você não enxerga assim, ó, a 2 metros à frente, você não enxerga a pessoa que tá ali da neblina que sai. Tem um cemitério cheio de gato, eu já fui 2 vezes pra lá. Pô, altas fotos, altas filmagens, dá pra fazer filme de terror. Legal, né? Bem legal. Ó, mas eu vou falar pra vocês o seguinte, né? Nós estamos em pleno verão europeu. Verão aqui também na Inglaterra, e nós temos temperaturas de 10 graus, semanas com 5, 6 dias de chuva, mas o que eu acho mais incrível em Londres, e vocês vão alguma vez experienciar isso na vida, é o seguinte, você em um dia só, você tem chuva, sol, neve e vento. E vento, as 4 coisas num dia só, é impossível. Uma coisa que não funciona em Londres é previsão de tempo. Esquece, esquece, meu querido. Isso é Londres. Se prepare já para quando você vier conhecer, viu? Ah, com certeza, já vou levar tudo que tem direito na mala. Não tenha dúvida. Mas eu quero conhecer, sim. Vou fazer o possível para conhecer em breve. Ô Marcos, eu sei que você tá com os projetos aí, bem como também a Simone, que tem a SR, Escola de Locução, também em Florianópolis, também atendendo o Brasil todo, o mundo todo. O Marcos Aguena tá mais ou menos coach de humor. Falei bem ou não falei mal? Ô Marcos, é um coach da comédia, não é? Ah, a gente sempre dá uma assessoria, assim, sempre dei uma mão para quem está começando, tal. Sempre eu incentivei, eu vejo que a pessoa tem talento, eu falo, vai embora, você tem tudo para dar certo, sabe? E a gente tem que alimentar os sonhos das pessoas e não destruir. Mas você está com algum projeto nesse sentido, Marcos? Como? De mentoria? É, de mentoria, de assessoria, não só para comédia, como também televisão, rádio. Mentoria de comunicação, de uma forma geral, né? Comunicação é tudo, sabe? Comunicação é tudo, é vida, sabe? Então, a gente, quanto melhor a gente se expressar, melhor a gente tem condições de conseguir um bom emprego, de conseguir... enfim, eu não falo só para quem é profissional de comunicação, mas para tudo. Tudo é comunicação. Então, mentoria eu faço para quem... que é melhor se comunicar, sabe? Tirar timidez, enfim. Eu acho que o importante, hoje em dia, a gente ter essa comunicação, porque como a gente vê essas redes sociais hoje que estão aí, e muita gente tem vergonha, sabe? De se expor nas redes sociais, de falar nas redes sociais, de gravar um vídeo tal, e eu acho que quando você grava um vídeo, você tá, é um registro teu que você tem que realmente mostrar para as pessoas. Isso é importante, né? Isso é comunicação. Por exemplo, né, Simone? Hoje em dia todo mundo tem podcast aí, todo mundo está sendo lançado podcast em cima de podcast. E é muito preciso hoje você ter uma boa formação na parte de comunicação e ajuda tudo, como o Marcos falou, né? Exatamente. Pessoas de profissões diversas, né, podem ter o seu podcast, né? Então, por exemplo, você pode ser um advogado e ter um podcast para falar sobre direito, né? Alguma coisa especial, direito da mulher, direito da criança, do adolescente. Você pode ser um médico e ter o seu podcast, né, para ampliar o seu trabalho, né, o alcance do seu trabalho, né? Então, e a pessoa de qualquer profissão, é que eu digo, a gente se vende o tempo todo, né? Em qualquer profissão a gente está se vendendo. Então, se você é um profissional e você não sabe explicar,
né, o que, que o seu cliente precisa entender, você não vai se dar bem. Então, acho que a gente se comunica e se vê o tempo todo. Então, comunicação, como disse o Boroco, é fundamental. Boroco, e você vai trazer também aí esse conteúdo todo, essa história, esse brilhantismo da área da comunicação também, não só na assessoria, como também na mentoria, mas também um registro. No futuro, o livro Japa para o Mundo, hein? E aí, Japa, o que, que tu acha dessa ideia, hein, Japa? A ideia é sensacional, é só colocar a mão na massa e fazer, né, Andrezinho? Hoje, assim, a gente tem essa maravilha da tecnologia, né? Eu acho que, assim, a Simone sabe o quanto que era difícil a gente produzir naquela época, né, Simone? Que a gente produziu Vale a Pena, chegava aquelas cartas perfumadas e a gente tinha que abrir, tinha que decifrar o nome da música, que a gente não entendia lá os garranchos, né? E em cima disso, a gente tinha que criar um texto contando a história da pessoa. Isso é legal, isso é a magia do rádio, né? E hoje a gente tem toda essa facilidade, né, da internet, das pessoas mandarem para a gente a mensagem ao vivo, pelo WhatsApp, né? Na época, não, era só o telefone, sabe? Então, hoje em dia, ó, por exemplo, isso, eu aqui em São Paulo, a Simone em Florianópolis, você aí no Reino Unido, olha que maravilha, a gente unidos por essa tecnologia fantástica. Eu, na nossa época, acho que até mesmo na Rádio Cidade, eu nunca imaginaria que a gente ter um negócio chamado videochamada. Nunca. Uhum. Eu acho que ia morrer, eu achava que isso era coisa dos Jetsons, por exemplo. Uhum. A gente não ia ter essa, sabe? E essa facilidade, né? De a gente estar aqui, ó, os três, conversando, cada um em uma parte do mundo. Mas é importante também, né, ô Marcos, é que as pessoas busquem também esse aprimoramento, né? Esse conhecimento, saiba da história da comunicação, saiba se portar na frente de uma câmera, não falar besteira, não, também não estudar o que vai falar, conhecer ali o conteúdo que vai ser explanado, né? Porque hoje, com a facilidade do telefone aí, você também tem muita gente falando besteira, muita gente falando coisa que não deve e incentivando e influenciando outras pessoas, não é, Simone? É verdade. Esse respaldo. Dá palco para todo mundo, né? Ou seja, você pode ter gente bacana, gente que tem coisa, né, bacana para falar, como dá palco para muita besteira, né? Para maus influenciadores, né? Ô Marcos, você nunca... Cara, você participa lá do podcast lá do... Participou do podcast do Wellington Muniz, mas você nunca pensou em ter o seu podcast? Eu tenho um podcast junto com a minha esposa. A gente faz o podcast Casal Japa. Ah, todas as quartas-feiras, às 18h30, ao vivo. E a gente sempre, a cada semana, um tema, um assunto diferente, a gente aborda. E a gente faz um podcast diferente, a gente coloca quadros, a gente coloca desafios, sabe? Não é um podcast, a gente faz um pouquinho mais. É o que eu falo, o que eu aprendi de produção de rádio, de televisão, eu coloco quadros, eu faço umas coisas diferentes para sair um pouco dessa coisa do podcast, aquela coisa, sabe, uma, duas horas conversando numa mesa. Não, é bem dinâmico o nosso podcast. Então, é isso aí que a gente colocou, Casal Japa. Casal Japa, isso aí, podcast Casal Japa. Então tá aí, ó, gente. Lá no YouTube que já aparece lá os episódios. Então, ó, não perca também os episódios. Você faz também trote lá no Casal Japa, ou Marcos? Sabe que não. Não? Mas você deu uma boa ideia. Lança lá as pegadinhas, os trotes com os portugueses lá. Ô, minha querida Simone Rigotti, é o seguinte, fica mais ligada aí, porque o Japa autorizou a gente colocar os trotes também na Rádio Play Brasil. E opa, nós vamos começar a colocar lá na que programação. Bacana. Seja bem-vindo, Japa. Estamos em casa. Aqui. Muito obrigado, gente. Ó, a gente vai terminar aqui com mais uma pegadinha, mais um trote, que dessa vez a Simone vai rir bastante, porque o Japa, o Marcos, o Carlos Caramujo ligou para Portugal para pedir emprego como Greg
Queen. Engraçado, para finalizar o nosso Talk Fala de hoje com o nosso queridíssimo Marcos Aguena. Marcos, obrigado aí pela participação, meu querido, simpatia, a disponibilidade pra gente. Obrigado, viu, meu querido? Valeu, Andrezinho, tô à disposição. Quando você precisar, é só ligar, tá? Que a gente participa aí, numa boa, sabe, com o maior prazer. E hoje fiquei muito, muito feliz aí com a participação da Simone. Olha que surpresa boa. Simone, que a nossa gata, a nossa princesa aí da Play. Preciso ir lá tomar o café lá, no café dela, e vou sim, tá? Pode deixar, pode então, cobrar. Tá bom. Muito bom, bom te ver. A gente era, éramos todos tão jovens naquela época, né? Ainda somos, né? Ela não vai me entregar. Nós éramos muito jovens, né? Então, assim, foi uma época muito gostosa que a gente trabalhou junto, né? Era uma época onde, quando a gente se conheceu, o mundo todo para explorar, para descobrir, assim. Então, eu tenho só lembranças boas de você, Japa. Muito bom te ver aqui. Valeu, Simone. Quem tá no rádio não sai do rádio, não tem jeito, né? A gente valeu, gente. Obrigado, viu? Um grande abraço para vocês. Fiquem ligados aí na Rádio Play Brasil. André, escuta. Diga. Parabéns, que você é papai fresco. Parabéns. Opa. Pela Sara. Parabéns. Saúde. Aê. Pra essa menina, tá? Parabéns, Andrezão. Vou trazer ela aqui, viu? Linda e maravilhosa. Mostra ela pra gente. A nova princesa da Inglaterra. É. Por aí. Obrigado, viu, gente? Um grande abraço pra vocês. Vamos lá, vamos lá. Ó, mais pegadinha trote do Japa aqui na Rádio Play Brasil. Vamos lá ver, vamos lá. Ouve aí. Com quem estou falando? Com Pedro. Alfredo? Pedro. Sim. Estou lendo um anúncio que saiu na internet. Sim. Você está a falar de onde? Oi? De onde está a falar? Eu estou no Rio de Janeiro, no Brasil. Eu noto que está a falar muito longe. Hein? Então, e como é que se chama? O quê? Você. Hein? Qual é o seu nome? Se eu sou homem... Como é que se chama? O teu nome? Carlos. Mas você vem a Portugal? Oi? Vens a Portugal? Não entendi. Como? Hein? Se vais viajar para Portugal? Sim, neste Natal. Eu sou transformista. Uhum. Sou um drag queen. Ah, sim, já percebi. Alfredo? Sim, não é Alfredo, Pedro. Pedro. Você faz o que da vida? Eu sou doutorado. Tarado? Doutorado. Você está do outro lado? Não, doutor, doutor. Como é que é? Olha, Carlos, eu posso te indicar algumas casas em Lisboa onde trabalham drag queens. Vamos voltar a falar um pouquinho mais de você. Sou uma pessoa normal, 1,68m. Olhos, cabelos? Tudo castanho. Estranho? Olha, estás-me a ouvir, hein? Hein? Eu mando-lhe um catálogo de toda a vida gay de Lisboa. Um dia da vida gay. Um guia, guia. Então escreve o meu endereço. Pedro Santos. Alfredo. Pedro Santos. Apartado 401. O que é apertado? É a caixa postal. Santarém, Portugal. Está a ouvir-me? Oi. Tem fotos suas totalmente nu. Oi? Você tem fotos suas totalmente despido? Cuspido? Despido, nu, nu. Eu fiz uma operação. Hã? Eu tirei o piu-piu. Foi? Até você pode mandar-me fotografias suas? Vou mandar ainda hoje para você. Oh, excelente! Hein? Ótimo! Mas, eu queria... Sim? Eu tenho vergonha de te pedir isso. Diz. Eu vou dar ordens para você, e você vai ter que obedecer às minhas ordens. Veja, eu queria que você latisse, que nem um cachorrinho.
Eu tenho pessoas ao pé de mim que já estão a perguntar com quem é que eu estou a falar. Au, au, au. Au, au. Mais alto, mais alto. Au, au. Mais um, mais um. Au, au. Mais, mais, mais. Au, au. Au, au. Mais, mais. Mais. Vem, meu cachorrinho. Au, au, au. Eu já estou a ter problemas porque as pessoas estão ao pé de mim. Alfredo. Um abraço para si, um beijinho para ti. Alô? Alô?